Sim, meu amor. Tem que esperar, ó. Tem que esperar. Tá vendo? O que foi, mamãe? Ei, não tá no trilho certo. Olha lá, Teuzinho, tá vendo? Ó, ele dá a volta. Viu, Teteu? Aham, ele dá a volta. Olha, fica olhando, Teteu, olha. Tá vendo, filho? Viu? Olha lá, Cainho, viu? Espera, você tem que esperar. Não mexe aí. Espera, você tem que esperar, filho. Olha lá, olha lá, olha lá. Yay! Lá vem ele, ó. Yay! Uou! Esse negócio não tá encostando direito, eu acho, amor. Teteu mexe no tracks. Espera, filho. Olha lá, tá andando, ó. O bichinho tá andando, ó. Se você fizer isso aí, vai cair. Olha, filho, olha. Olha. Yay! Viu? Aí ele dá a volta, amor, olha. Parou. E acho que é o tracks lá que tá. Olha lá, filho. Vai andar de novo, olha. Ele anda, ó, com o trenzinho em cima. Cool, meu amor, é? E o Christmas present? Finalmente você pode usar seu Christmas present. Yay! Olha lá, Cainho. Yay! Olha lá, filho. Vai andar de novo, ó. Yay! Espera, meu amor. Deixa ele ir, filho. Não tem paciência.